Fala galera, tudo bem com vocês? A Loud disputará amanhã a grande final do Loki'n contra a Fnatic. E um debate sobre o Loki'n tem rondado a comunidade, que é o fato dele se tratar ou não de um campeonato mundial. Inclusive levantei esse debate lá na rede do Pássaro, perguntando se quem vencer o Loki'n será um campeão mundial. E muitas pessoas deram as suas opiniões sobre isso, inclusive o XRM, que falou o seguinte: pode-se dizer que sim, pelo dicionário, mas nós sabemos que nos dois jogos existem campeonatos que se destacam pela mística. No CS, os Majors, considerados os títulos mais importantes, e no VaVa, o Champions, que é o verdadeiro mundial. Masters e Loki'n igual título internacional. Quem já tinha dado opinião sobre isso antes mesmo do campeonato começar foi o Gaules, junto com a Poca, que defenderam que o Loki'n se trata sim de um campeonato mundial, saca só no trecho. Apocão e velho Vamp. Eles chamaram os 32 melhores times do planeta, beleza? Sério? Um campeonato S+. Da hora, velho. E aí eles botaram Single Elimination. Nossa. Tem gente em tudo quanto é lugar jogar uma partida, velho. Pô, isso aí é muita palhaçada. Sério, velho, sério. Cara. Caraca, mas que legal de acompanhar, velho. Todo jogo vale literalmente a vida. Da hora, né, velho? Eu achei legal, pô. No solto tá legal ver, não é, velho? Pô, não é mundial, não. Relaxa, porra. Só tem 32 times... Do mundo inteiro. Do mundo inteiro, dos Estados Unidos, da Coreia, Turquia, Rússia. Eu acho que tem mais de 50 países diferentes com um jogador jogando. Não é mundial, não. Não é, não. É, pô, é brasileirão. Porra, cara. Caraca, velho. Tem muito time, velho. Tem Argentina, Singapura. Jogadores, né? Não é? Não, dá uma olhada, né? Dá uma olhada, velho. Dá uma olhada, Pocão. Deixa eu falar de quantos países tem. 36 países diferentes com jogadores no campeonato e não é um mundial, velho. Caraca, mano, vai ser God. É esse aí mesmo que acho que o craque vai estar lá, alô craque, velho. Cara, se o Palmeiras ganhou um campeonato que tinha 32 times do mundo inteiro, com, 36 nacionalidades diferentes jogando... Cara, eu acho que o Palmeiras pode falar que é campeão mundial, velho. O campeonato Não, mas do Palmeiras não tinha 32, pô. Tinha 8 só. Então. Humilde. É duro, velho. É duro. Então, tá louco, velho. Pô, o cara que ganhar esse campeonato aí não poder falar que é campeão do mundo, ele é o quê? Campeão do bairro, velho? Não, com certeza. Mano, quem escreveu que não é mundial nem acompanha, cara. Isso aí é mundial com certeza, cara. Não é, velho? Tá louco, tá todos os melhores times do mundo do Valorant jogando, velho. Não é mundial se informa. Se informa você, seu asno. Faltou aula de geografia pra você. Não, cara. É mundial. Olha só. Se chama Champions Tour. É um tour. É um show, né? Eu acredito que os jogadores vão entrar lá cantando. E aí vai ter 5 jurados e vai decidir quem é o melhor. É isso? Então é um tour? Porra. É muita burrice, né? Cara, ô velho Vamp, eu penso todo dia. A burrice tem limite, velho Vamp? Pior que não tem. Não tem, né? É igual a inteligência, Gal. Não tem limite, ela vai pra aquilo. Por isso que a linha do gênio e o lunático é muito próxima. É tênue, né, velho? Uhum. É tênue, velho. Mas e aí, qual a sua opinião? O argumento mais lúcido que já ouvi é que se a Loud ganhar, é mundial. Se a Fnatic vencer, vai ser só um evento internacional. Mas é isso, rapaziada. Deixa sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Deixa também aquele like, se inscreve no canal pra não perder nada. Aquele abraço e até o próximo vídeo.